Fala galera, pra não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Mano, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, é um desafio bem legal, uma super corrida na praia com um carro esportivo. Desafio com trios, temos aqui 3 personagens de cada time. Time Homem-Aranha participando com Homem-Aranha do PS4, Homem-Aranha Amarelo, Homem-Aranha Rosa e o Homem-Aranha Verde, galera. Qual vai ser o trio preferido? Qual vai ser o trio campeão? Coloca aí no comentário pra quem é sua torcida. E a nossa corrida já vai começar, hein?
Show de bola, galera. Mineiro PS4 acabou de atravessar aqui a linha de chegada, mas a vitória não foi pra gente. Homem-Aranha Verde conseguiu levar melhor e passou com o primeiro lugar. Nós ficamos com o segundo lugar nesse desafio. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se inscreve aí no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!